Boa tarde. Qual é o seu nome? Andrea. Há quanto tempo a senhora está aqui? No Servan? Isso. 7 meses. E como a senhora veio para cá? Chegou até aqui? O conselho tutelar me trouxe para cá. E o que aconteceu que a senhora está aqui? Eu passei agressão psicológica, emocionais, físico do meu ex-marido. E ele invadia a casa, me joga para fora com as crianças. E o conselho tutelar foi na polícia para fazer uma ocorrência comigo para a proteção da lei da Maria da Penha e perguntar um abrigo. Foi assim que eu cheguei aqui. Meu nome é Priscila, eu tenho 31 anos, sou mestranda em Direitos Humanos pela Universidade Federal de Goiás, sou militante pelo Coxa de Retalhos da UFG, que é o um movimento LGBT, pela Coletiva Feminista, né, que é um grupo independente. Também sou feminista, claro, sou mulher. É para mim uma mulher que cuida muito, cuida que eu acho que Deus deu o amor para a mulher por isso, para cuidar. Se é com mãe, se é da amizade, se é do lar, trabalho, cuidar de, assim, de tudo, com carinho. Eu vejo que, para mim, ser mulher nos dias de hoje é uma luta constante, é uma luta diária, que de fato não é tão simples quanto a gente ainda imagina que seja. Eu acho que o problema é que tem uma grande diferença, um grande desequilíbrio entre homem e mulher na sociedade, que o valor de uma mulher não é respeitado, reconhecido. Eu acho que o problema é dentro da sociedade mesmo, que o homem se acha mais poderosa, mais forte. Daí ainda grande a minha luta, por enquanto é mais grande na minha cabeça dos momentos de não cair na depressão, não cair na tristeza, não cair também nas agressões. Então, eu acho que a mais grande luta de cada um de nós, como vencer essas coisas é dentro de nós. Eu penso que o papel do feminismo nos dias de hoje é efetuar não só uma conscientização, porque é mais do que conscientização. A conscientização não vai mudar o lugar de onde a gente fala. É preciso que os homens assumam esse lugar também de luta, de parceria. É preciso que as estruturas que foram estabelecidas até hoje sejam revistas. Que elas sejam reelaboradas, que elas sejam repensadas, para que as mulheres encontrem de fato uma posição de igualdade para com os homens. O feminismo não é uma luta contra os homens, mas é uma luta pela igualdade de que nós mulheres exerçamos, tanto quanto os homens, os mesmos direitos. E tem que lutar verdadeiramente. Então a luta é grande. Não é que você vai não passar mais sofrimento. Não, eu acho que pode ser que você passe mais sofrimento. Mas eu, por exemplo, acredito no Deus e amor para mim. Então eu estou lutando com essa força da alma, que Deus me dá essa força. Eu posso só dar o conselho a cada um de fazer isso. Denunciar tem que. Ser mulher para mim ainda nos dias de hoje significa uma grande luta empreendida conjuntamente para que se quebre toda e qualquer opressão que resida, que exista sobre esse corpo. E para isso, claro, a gente tem que contar com a parceria de todas as pessoas
né, que estão nessa caminhada, sejam homens, sejam mulheres, sejam pessoas sem gênero, sejam pessoas de outros planetas, enfim. Eu acho que o importante é que a gente entenda que essa opressão ela é universal, ela não acontece só aqui nesse espaço, ela acontece em praticamente todos os lugares do mundo. E é uma situação que precisa, de fato, e ser revertida para que a gente consiga viver um Estado democrático de direito, para que a gente consiga, através de um Estado laico, dar dignidade a todas as pessoas, sem que elas sejam oprimidas, seja qual gênero, orientação sexual, raça, etnia elas têm. E essa é a proposição do feminismo, agregar todas essas pessoas numa luta conjunta para que o corpo da mulher não seja esse locus tão grande de opressão.